aqui? Um maravilhoso jardim. Trouxemos um pouco de tudo que pudemos no pouco tempo que dispunhamos, sem saber que podíamos esperar encontrar a terra. O que podemos esperar encontrar? O que gostaria de encontrar? Uma civilização bastante forte para podermos lutar contra os leões. Essa não é a pergunta que arde verdadeiramente em seu coração. Mas é claro que é o que todos queremos. Como iria saber? Conheço bem você. Eu sinto você. E neste momento estou mais próximo de sua alma do que qualquer um jamais esteve. Você é diferente de todos que eu já conheci. Pense, Shiva. Pense com sua alma. E eu lhe direi o que seu coração deseja. Ele dá a impressão que o abandonamos ou coisa assim. É um pouco difícil de entender porque levou uma pessoa estranha às áreas secretas. Ele me pediu pra... Você faz tudo o que lhe pede? Apolo! Você sabe o que eu quero dizer. Ouça, eu sei que é um pouco difícil de explicar, mas... Não foi o que ele disse, mas o que eu senti. Ele precisava sentir ordem e segurança. E eu o levei pro lugar que eu ajudaria a se encontrar. E deu certo. Ele está bem melhor agora. Você vem agindo assim desde que encontramos esse Conde Ibris, ou foi ele que nos encontrou? O que o torna tão importante para você? Você não sabe quem ele é, nenhum de nós sabe. Eu sei que ele se interessa. Por você? Por todos nós. E se eu tenho que explicar isso, você é muito menos sensível do que eu pensei que fosse.